E aí, galera, tudo certo? Bem, hoje eu trago a vocês uma lista com os melhores jogos Kinect do Xbox 360. Então, se você está na dúvida de qual jogo comprar, ou então só está assistindo o vídeo por curiosidade, não deixe de assistir até o final. Então, sem perder muito tempo, vamos lá! Começamos a lista com Kinect Adventures. Kinect Adventures é um dos jogos Kinect mais conhecidos no mundo todo. Ele reuniu uma série de minigames, como Salão dos Ricochetes, Corredeiras, Cume dos Reflexos, Bolha Espacial e 20 mil vazamentos. Nele você pode desafiar seus amigos online, ou então, se preferir, pode reunir os amigos na sua casa para jogar, já que o jogo tem suporte para até dois jogadores ao mesmo tempo, desde que você tenha o espaço recomendado para o jogo funcionar corretamente. Kinect Adventures é um game que não poderia ficar de fora dessa lista. O próximo game dessa lista vai levar você até o faroeste. Estou falando do Gunstringer. Em Gunstringer você controla uma marionete que busca vingança em seus inimigos. Você joga como se estivesse em um teatro, onde a plateia reage conforme os acontecimentos no jogo. Ele é um pouco curto, mas mesmo assim não deixa de ser um grande jogo. Com certeza merecia um lugar na nossa lista. Esse é Fabled Journey. Nele você é Gabriel, um homem atrapalhado que acaba se metendo numa fria após perder seus companheiros de jornada numa trilha. No game você controla as rédeas de Seren, uma égua que é sua companheira de jornada. Ao passar do jogo você vai adquirindo poderes, que você terá que usar para enfrentar seus inimigos. Sem falar que o jogo é totalmente em português, o que certamente o deixa ainda melhor. Vale a pena conhecer o game. O próximo é Kinect Star Wars. Kinect Star Wars é baseado na famosa série Guerra nas Estrelas, e leva você até uma galáxia muito distante, onde você terá que enfrentar o exército de Sith, comandados pelo temido vilão, Darth Vader. O jogo conta com vários tipos de minigames bem interessantes, além do modo história. O jogo é mais voltado para o público infantil, mas é um jogo tão bom que atrai o público de todas as idades. Então pegue seu sabre de luz e embarque nessa aventura épica.